um caso emblemático, porque ele é uma espécie que muitas vezes era considerada como praga. Qual que era a solução? Eu vou derrubar o murumuru. Fazer as pessoas entenderem que a semente valia mais do que a madeira, né? Eu já fui passar a conhecer um outro tipo de atividade que eu não conhecia. Passou do negócio de subsistência para um negócio mais industrial, um negócio mais comercial. A busca por arranjos produtivos que podem conciliar desenvolvimento e conservação dos recursos naturais continua. Céu, terra e água. Viajamos milhares de quilômetros para conhecer a palmeira que trocou o papel de vilã para se tornar protagonista do agroextrativismo no estado do Pará. Estamos aqui no município de Abaetetuba, localizado no Baixo Rio Tocantins. Abaetetuba fica mais ou menos 2 horas da capital Belém do Pará e é muito conhecida pelo seu artesanato de miriti, ou como é conhecido nas outras partes do Brasil, a palmeira buriti. Agora a gente vai atravessar o rio Maratauíra e conhecer a realidade do produtor Vanildo e da sua senhora Dona Helena. E eles são uma peça fundamental para a gente entender a cadeia do murumuru. Bora lá? Tudo bem, Vanildo? Seja bem-vindo à nossa comunidade. Obrigado. Onde é que a gente vai hoje, Vanildo? A gente vai na comunidade de São João Batista, no Rio Campão Pema. E é lá que você tem o seu plantio de murumuru. Isso, vamos visitar a propriedade lá de murumuru. Tá certo, então. Vamos lá? Vamos lá. Vamos entrar. Passado, vista como praga, a palmeira cheia de espinhos do murumuru era derrubada e queimada pelos coletores de açaí. Hoje, com a descoberta do valor econômico de suas sementes, a palmácia nativa da Amazônia é preservada por aqueles que um dia a quiseram derrubar. Chegamos! Minha casa aqui. Aqui que é a comunidade de São João Batista, é isso? A parte aqui. Então essa aqui é a sua casa, né, Vanildo? Então esse aqui é o caroço do murumuru já seco. Isso. Tá naquele ponto que você isso. Me explicou que já dá pra quebrar. Ir pra quebra. Quebrar. É o sinal de quando tá bom pra quebrar, né?
E você coloca lá na casinha ele, aí com 7, 8 dias ele, você vai lá ver se tá bom. Você meteu a mão, pegou os camões cheios assim, sacudiu. Tá sacudindo, então é sinal de que tá bom pra quebrar. Tá no ponto. Já saiu a água suficiente, né, pra... Soltou também da casca aí pra poder ficar fácil de quebrar. Porque quando ele tá úmido, molhado, ele não consegue quebrar. Ele quebra, mas com tudo a menos, entendeu? Então quando ele é seco, pra quebrar. O sustento da família do Vanildo vem da floresta, que abraça o pequeno sítio que ora está alagado e ora está seco, devido ao regime das marés que afeta o rio Maratauíra. Essa aqui é muito típica. Essa craca aí é... Vanildo, e quem que apresentou para vocês essa iniciativa de valorizar o Murumuru? Aí veio umas pessoas de São Paulo para cá interessadas em trabalhar com murumuru. A gente começou junto com eles a trabalhar, levar as sementes caroço para lá, testar. E aí a gente começou a trabalhar só com murumuru. E aí depois foi só se expandindo, né? Para construir várias casinhas de secagem, agregar vários cooperados nossos para trabalhar com murumuru. O murumuru é um caso emblemático porque ele é uma espécie que muitas vezes era considerada como praga. Então as famílias acabavam retirando ela do seu quintal, da sua área, porque ela competia com outras espécies que eram mais econômicas, né? Como por exemplo o açaí. Então quando a gente inicia um trabalho de prospecção do murumuru, a gente começa a apresentar para as famílias uma proposta de uso e de alternativa para aquela espécie. Muitas das famílias não acreditavam, porque era uma espécie que tinha muito espinho, era uma espécie que não tinha aparentemente nenhum interesse econômico, nenhum valor econômico, mas elas acreditaram na proposta, e isso foi legal. E a gente começou a fazer todo um trabalho de desenvolvimento da comunidade, desenvolvimento das famílias, com capacitação, com formação, para que elas pudessem, né, entrar nessa cadeia de fornecimento. A dificuldade nossa no começo aqui era fazer as pessoas entenderem que a semente valia mais do que a madeira, né? Vender a madeira é menos valioso do que a semente. Então nós fizemos um trabalho de coletar as sementes todinha, pesar, ver quanto dá o valor da semente na safra e quanto era o valor da árvore. E chegar à conclusão que vale mais a pena vender a semente. Num ano você consegue tirar o dinheiro da árvore. Então a árvore produz 10 a 12 anos de semente, bem, e aí, então você consegue ter resultados bons, né? Então a gente, isso aplica na nossa reunião da cooperativa, nas comunidades. Para conhecer um pouco mais dessa história de valorização do murumuru, subi o rio Abaeté para acompanhar a rotina da agroextrativista Dona Joana Dark. Boa tarde. Há 10 anos, ela coleta, seca e quebra o caroço para extrair as sementes. Nunca imaginou que um dia a atividade árdua valeria tanto a pena. Esse é o momento que a senhora vem para a mata fazer a coleta do murumuru. É o momento porque a água baixou, né? Aí a gente dá início à coleta do murumuru, novamente. Onde a gente encontra um pé por aqui? É, logo aqui na frente tem um. E como a gente vê, né? Tem bastante aí embaixo. E a gente vai coletar. Você poderia puxar para mim, por favor? Esse rastelinho é para isso mesmo, né? Eu vou puxando a semente aqui. E num dia bom de trabalho, quanto que a senhora consegue coletar? De 6 a 10 paneiros, né? E essa semente saindo daqui, a senhora ainda vai fazer algum processo nela? É, tem que lavar. Bem lavadinha. Aí tem que passar por um processo de escolha, né? Porque sempre vai no meio algumas que não serve, aí a gente tem que tirar. E aí depois que a gente coloca na estufa para secagem. Aí fica quanto tempo secando? Fica de 13 a 14 dias, 15, conforme. Ah, então antes da senhora fazer a quebra da amêndoa, ainda vai demorar uns 14 dias esse processo? Para secagem. Para secagem. Aí depois tem a quebra e só depois vai para a agroindústria, é isso? Isso. Então é um processo um pouquinho demorado, né? É, mas vale a pena, né? Vale a pena. Vale a pena.
os investimentos e o incentivo da iniciativa privada, veio o apoio técnico e a capacitação da mão de obra local, para que o produtor pudesse entregar uma matéria-prima com mais qualidade e maior valor agregado. Isso foi sendo construído ao longo dos anos, né? Uma cadeia de biodiversidade não se constrói em pouco tempo, né? A gente se constrói em médio e longo prazo. A gente está falando aí de 3 a 5 anos para você conseguir estruturar uma cadeia da biodiversidade. E o Murumuru é um caso como esse, né? Desde o momento que você inicia o mapeamento dos potenciais famílias, você inicia o mapeamento dos fornecedores que podem nos atender, faz o processo de capacitação, de formação, até chegar ao ponto de a gente receber matéria-prima, seja ela uma amêndoa ou seja ela uma manteiga. Então, essa iniciativa também trouxe uma assistência técnica para vocês, um acompanhamento técnico. Sempre tem um técnico aqui que vem ajudar a gente, né? Não é uma empresa que só compra, ela se preocupa em ajudar a cooperativa, né? Não é à toa que ela ajudou a construir a indústria, né? Para poder facilitar nosso lado, porque a gente entregava amêndoa. E aí tinha que ir lá para Benevides, aí tinha que acumular quantidade para poder compensar no caminhão. Hoje não, a gente tem uma tonelada, a gente já processa aqui mesmo. Aí fica mais fácil para a nossa organização, né? E a venda da manteiga, ela é muito mais lucrativa, né? Isso, o valor também. O valor fica para a cooperativa, para a organização, né? Joana Dark e Vanildo são alguns dos agroextrativistas cooperados da Cofruta, cooperativa de fruticultores de Abaetetuba. Sem a cooperativa, dificilmente os agricultores conseguiriam acessar os investimentos, processar e ainda encontrar mercado para a matéria-prima produzida. A cooperativa é uma conquista do Sindicato dos Trabalhadores de Abaetetuba, que precisava encontrar fontes sustentáveis para a geração de emprego e renda, com o fim do ciclo econômico da cana-de-açúcar e a derrocada dos engenhos na região. Foi um conjunto de lideranças, né, do sindicato, que junto aí com a categoria dos trabalhadores, dos agricultores, que construiu essa proposta, essa ideia, né, de construir uma fábrica e criar uma cooperativa. Um empreendimento como a Cofruta, embora esteja inserido num cenário extremamente complexo como é a região amazônica, aponta um caminho para o desenvolvimento sustentável e uma nova perspectiva para a economia local. Foi com a ajuda de parceiros que a Cofruta encontrou na Sócio Biodiversidade a oportunidade de fortalecer a economia local e proporcionar ganho de qualidade de vida para os trabalhadores rurais. Não tinha mais saída para a agricultura familiar, a verdade é isso, não tinha mais saída. E nós fomos buscar, junto a esses parceiros, junto a essas entidades, uma resposta. Daí que a gente começou a desenhar os projetos, começou a desenvolver um trabalho. Nós também formatamos algumas parcerias com os agentes financeiros para financiar, para a gente poder introduzir outras coisas. E hoje a gente tem uma riqueza nesse município, nessa região. Nós passamos a ter uma riqueza muito grande, principalmente nessa área da sociobiodiversidade. O que que mudou na vida da senhora, essa coleta do Murumuru, esse trabalho com as sementes que a senhora faz? Olha, mudou bastante, né? Porque antes, eu trabalhava com lavradora, então mudou da seguinte forma, porque eu já fui passar a conhecer um outro tipo de atividade que eu não conhecia. Uhum. Né? E já veio facilitar, porque, e também valorizar, por causa que já é uma renda, né? Uma renda extra que entra. Uma coisa que a gente não valorizava, hoje em dia a gente valoriza. Eu, pelo menos, valorizo. Porque hoje em dia, quando chega na época da coleta, eu já estou ansiosa para chegar àquela época, porque eu já sei que eu já tenho serviço para fazer. Música.
As sementes obtidas pelos extrativistas são recolhidas pela Cofruta. Na cooperativa, as sementes são trituradas, cozidas e prensadas. Este processo de extração do óleo transforma a matéria-prima bruta e garante melhor retorno financeiro para quem mantém de pé a palmeira do Murumuru. O bagaço, né, a torta que sobra, a gente separa para cá, que essa torta aí ela vai servir para animais, né? Tem um novo projeto que a gente está fazendo aí, que é para transformar ela em ração. Ah, então essa torta aqui animais, ainda se utiliza depois do processo do óleo. Sim, sim, isso. Bacana. Tanto para animais como também para fazer adubo orgânico, né? Uhum. O óleo é decantado lá, de lá ele é puxado através de mangueira, né? Para um tanque, pulmão, onde ele vai descansar por algumas horas. Depois dessa decantação aqui, ele é puxado através de bombas, né? Com mais de 85 cooperados, a Cofruta garante a compra e o beneficiamento da manteiga do Murumuru, vendida para empresas que apostam na produção de produtos naturais, com a marca Amazônia. Tudo bom, Ramon? Tudo bem, Raoni? Tudo bem. No coração da floresta, um complexo industrial é exemplo de como a iniciativa privada pode investir em pesquisa, inovação e apoio técnico para fortalecer as cadeias da sociobiodiversidade na Amazônia. O Ecoparque é um espaço que nós queremos trazer outros parceiros, outras indústrias, inclusive de outros setores, não precisa ser do setor de cosméticos, mas que tenham em sua visão, em sua missão, esse desenvolvimento sustentável da Amazônia, né? Trazer uma economia diferenciada. Hoje nós sabemos que o que predomina na Amazônia é a economia da mineração, da indústria madeireira, da pecuária, e a biodiversidade, que é um grande potencial, ainda gera poucos negócios e negócios formais, né? Ainda menos ainda. A ideia de vocês é que ele seja um polo industrial, é isso? Sim, é um polo industrial, né? Hoje nós já temos um parceiro, uma multinacional alemã, né, trabalhando dentro do Ecoparque, então, e queremos que outras empresas cheguem. A gente está agora em pleno inverno amazônico, né? Isso. E tem até aquele dito popular que o pessoal diz que ou chove o dia inteiro ou chove o dia todo. Essa é a diferença do inverno na Amazônia, né? Entre verão e inverno é isso. Ou no verão chove todo dia, no inverno chove o dia todo. Tá certo. Essa é a principal diferença. E o inverno amazônico é a época que mais tem a ocorrência das espécies, são as safras das espécies da biodiversidade, né? Como o murumuru, por exemplo. Que a gente vai poder ver agora na fábrica como é o processo industrial, né? Vamos só passar na área para colocar os EPIs para que a gente possa visitar sem nenhum problema. Legal. Beleza? Podemos ir? Claro. A escolha do Murumuru? O que o Murumuru ele tem de tão especial para compor esse blend? Trabalhamos com várias matérias-primas. O Murumuru, primeiro, ele tem um potencial muito grande aqui na região. Então, que engraçado, há um comentário bem solto. Eu tive a oportunidade de ficar basicamente 10 anos focado na parte de pesquisa. E dentre as matérias-primas, a que eu mais me identifiquei foi o Murumuru. Dentre os motivos, primeiro, é muito farto aqui na região, mas principalmente, que aí é interessante, desculpa aí, desabafo, mas
quando nós íamos, no início lá na comunidade, conhecer os fornecedores, entender a história dele, era muito comum ouvir o seguinte relato. Cara, o Murumuru, ele é um problema pra gente. Primeiro, ele dá no fundo no meu quintal, eu não tenho aplicação nenhuma para ele, e outra, ele é uma árvore cheia de espinho. Eles comentavam muito, ah, mas o meu filho vai pro quintal, vai se ferir no espinho, qual que era a solução? Eu vou derrubar o Murumuru. Eu falo, não, calma, não faça isso não. Eu vou fazer diferente. Eu vou pagar para você pegar esse fruto, trabalhar em cima desse fruto, me trazer amêndoa, eu vou extrair a manteiga e vou fazer sabonete com essa manteiga amazônica. E o melhor ainda, no decorrer dos meses ou dos anos, nós mudamos um pouco o cenário. Além de, ou substituímos o fato do colaborador ou do ribeirinho ir lá e pegar o fruto, não. Eu vou te entregar uma máquina de extração de óleo. Você, ao invés de me entregar uma saca de murumuru sequinha, não. Eu vou comprar a manteiga de murumuru de você. E assim começamos a ter um aumento ainda mais dessa relação com as comunidades fornecedoras do entorno daqui do site do Ecopark. E o que, que o murumuru tem de tão especial para compor produtos de beleza? Uma coisa bem interessante do murumuru é que, dentre os benefícios dele, ele tem uma espumação bem intensa. Quando eu faço comparativo, que nem comentei, eu trabalho, além do murumuru, com outros óleos amazônicos também. Mas o murumuru, se você pegar um sabonete que tem a manteiga de murumuru na formulação, você consegue notar facilmente que ele espuma com uma facilidade muito grande, que acaba que trazendo proporciona uma limpeza muito melhor da pele, uma espumação melhor e também tem uma hidratação. Então são várias características da manteiga de murumuru que a gente consegue sim estar incorporando na formulação do sabonete. Mais do que garantir o fortalecimento do arranjo produtivo, é preciso mensurar a melhoria da qualidade de vida do homem da floresta. É ele que guarda esta fonte inestimável de riquezas naturais. Era um povo que às vezes tomava o café, mas não almoçava e não jantava porque não tinha como, não tinha de onde tirar. E com essa iniciativa, com esse trabalho, nós temos agricultores hoje que movimentam por ano aí tipo 100 mil reais só na agricultura, e que há 20 anos atrás, de repente, não movimentava 3 mil reais por ano. Então, hoje ele tem barco, tem casa, tem antena parabólica, tem antena de celular, tem celular. Então, até o meio de comunicação dele também ficou muito fácil. Tem energia elétrica chegando lá na ilha dele. E ele passou do negócio de subsistência, porque a agricultura era subsistência, era só para o consumo próprio da família, para um negócio mais industrial, um negócio mais comercial. E para a senhora acha que a vida melhorou depois que começou a fazer esse trabalho com semente? Financeiramente compensa para a senhora esse trabalho? Melhorou. Graças a Deus melhorou. Porque eu faço as minhas entregas, né? E aí já tenho o dinheirozinho para bancar minhas despesas. O arranjo produtivo do Murumuru é um bom exemplo de como a iniciativa privada, a organização social e a pesquisa podem dialogar entre si e contribuir para o aproveitamento racional dos recursos naturais. Uma busca pela melhoria contínua da qualidade de vida daqueles que podem resguardá-la à medida que se beneficiam dela. É estabelecer relação de respeito, de harmonia e de interdependência entre homem e natureza.